Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Jesus, the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacy, family. Way and see, look like a panda. Vambora! Cê é louco? É, rapaziada, vídeo de trilha hoje com a CG ML, né, cara? Sempre confundo CG com ML, olha que trilha louca! O bagulho aqui é doido, mano. Tá meu irmão de novo aí, o parceiro. Continuação do vídeo daquele dia lá, tá ligado? Que nós fez andando no meio do mato. Eu já aproveitei e fiz esse aqui no mesmo dia. Essa trilha aqui eu conheço, velho, de cabo a rabo. Já andei muito aqui, muito, muito mesmo. O bagulho é cheio das emboscadas, velho. A teia de aranha, a cobra. O bagulho é louco, mano. Vou esperar meu irmão aí, que o bicho não nunca andou em trilha. Já andou, mas faz tanto tempo. O bagulho é louco. Quer trazer o Renato aqui, mas ele é viado, né? Não vem. Tem medinho de sujar a Titã. O bagulho é... Eita porra. O bagulho é sussa, tio. Que foi? Deixa eu ver se tá gravando aqui. Para a frente, você não tem medo de aranha? Caralho, mano. Nossa, tinha uma aranha ali que era vermelha e verde, mano. Mande voz o bagulho aqui, rapaz. Fala, liga o bagulho e liga. Quer ver? Desliga. Liga. Ah, rapaz. Faz de conta que ninguém viu a mão aqui, né? Eita porra! Eu não gosto de ir na frente nesses bagulho não, mano. Isso é louco, velho. Prefiro no meio e nem por último. Prefiro no meio mesmo assim, ser mancado mesmo. Melhor, mano, isso é louco. Tem um dia que eu tava vindo a milhão na frente, mano. A milhão, a milhão, a milhão com a minha moto de trilha, velho. Nem te conto o que aconteceu. Fui dar uma freadinha assim, ó. Esse indivíduo que tá aí na frente aí, ó. Mas me atropelou, mano. Me atropelou mesmo. Quase passou por cima de mim. Falei, nossa, mano. Por isso que eu não gosto de andar mais na frente. Mas tá bom, acontece, né? Aqui é gostoso, mano. Modo de trilha e chovendo mesmo. Debaixo de chuva, velho. Pensa numa adrenalina massa, mano. Eu não sei, porque eu tô... Falar pra você, hein, rapaziada. Eu tô pobre, mano. Pobre, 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 pobre. Eu queria trocar de moto, mas... Tá foda. Eu faço mais vídeo com a moto dos outros que conhece aqui também. Porque eu queria comprar uma moto de trilha, tá ligado? Ah, não. Se Deus quiser, quem sabe. Tem muito tempo ainda pela frente aí. Vocês vão ver muito vídeo louco ainda. Muito grau, muita trilha. Eu quero também fazer vídeo de gaiola mais pra frente. Esse parceiro meu tem gaiola, pra vocês verem como é que é. Vocês viram no outro vídeo lá como é que o bagulho é massa. E as bancas que eu gosto, mano. E o tempão tá fechado pra chuva. Se chover, eu quero só ver, mano. Eu tô com a GoPro aqui. Tá aberto o buraco do lado aqui. Se chover, ah, já era a GoPro. Vou ter que parar. Aí ver se eu acho uma sacola pra enrolar ela. Eu não gosto de andar muito na frente também, mano. Porque eu gosto de andar esticado mesmo. E é perigoso, sou meio doido. Aí, ó. Quer comprar uma moto boa? Compra fã, compra ML, compra Titã. Que leva vocês aonde vocês quiserem. Pra quem comprar XT? Sendo que CG já faz o mesmo esquema. Thank you.
Chegou a endireitar meu pezinho do freio aqui, ó. Ó. Tá pega, mas foi uma paulada na pedra, mano. Nossa, mano, que susto, velho. Tá pega. É bom andar com essas motos, mano. Não aconselho muito também, não. Destrói tudo a moto. Terminar ela a trilha aqui, eu já vou, ter, eu vou acabar o vídeo, senão vai ficar longo pra caramba. E a trilha é meio grande ainda. Nossa, mano, entortei o pezinho do freio aqui. Parada não. A Honda constrói, né? Destrói. Aí. E o grau também tem que ter, né? Você é louco? Eita porra, mano. Que paulada que foi no motor da Fan agora. Aqui vai pegar, ó. Pegou não. Nossa, o motorzinho chegou a bater agora. Vou mexer de novo no pistão dela, mano. Colocar um maiorzinho aí. Ver se dá um finalzinho bacana. Uns 220. Tá. Vê, mas foi uma pegada que deu lá, você viu? A minha pegou também agora. Vê quantos minutos? 7 minutos? Minha foi uma pegada que deu ali, velho. Tortou o estribo ali também, ó. Tá vendo meu pezinho aqui? Ele vinha aqui, ó. Olha onde que ele tá aqui. Caralho. Ah, chegar em casa é desentorta. Perto mesmo, não muito longe. Eita, caralho. Caiu a árvore aqui, ó. Faz tanto tempo que eu não venho aqui, mano. Eu já enfiei a cabeça aqui um monte de vezes. Quando eu tinha minha DT, mas vinha bagaçando ali. Era que eu virava a curva, pau, o capacete. Falava, eita, caralho. Depois que eu fui aprender. Olha o outro, cai não, cai não. Nossa, aqui tem lama. Oi? Aqui tem lama, aqui tá da hora. Aqui não vai sujar a moto. Vai chover mesmo? Vai ter como eu andar? Vamos sujar. Eu vou ter que fazer um corre. Né? Fazer corre ainda hoje? É. Caralho, mas sua moto tá suja, hein? Poeira. Nossa, mano. Deixa eu ver quantos minutos de vídeo. 9. Vou ter que dar um corte aqui. Ah, mano. Vai sujar meu pé. Caralho, tá voando bagulho, mano. Vê se não voa na câmera. Ah, era só passar por aqui. Borrachão. Olha que corte feito, caralho. Tá bom. Afundi. Ixi, agora não é a tola de novo. Vou mandar na valeta, se for! Ah, mano! Eita porra! É, agora tem que ir na frente, essa pega! Nossa, enroscou um pedaço de pau aqui na moto. Nossa, aqui não dá pra vir correndo não, mano. Enroscar o pezinho aqui, ó. Vê qual quebrou meu pé aqui, mano. Enroscou aqui no canto do barranco ali. E aí, rapaz, tá gostando desse vídeo de trilha aí, ó? Já deixa seu gostei pra mim tá fazendo mais aí. Se tiver meta de like aí de 1.500 likes,
Já vou fazer outra trilha dessa aqui muito louca já pra vocês verem. Quero fazer uma no barro mesmo, chovendo, pra vocês verem como é que é da hora. Deixa eu abrir a porteira aqui. É isso aí, rapaziada. A trilha acabou. Chegar ali, vai sair na estradinha de novo. Chegar ali, eu já finalizo o vídeo. Pra não ficar muito tempo. Ai. Nossa, mano. Fiquei enroscado. O último fecha. Deixa eu chegar lá, finalizar pra vocês lá. Nossa, mano, cansei, velho. Meio longuinho até, né? Mas por que não presto aí na frente? Ah, meu Deus do céu, eu acelero. Então é isso aí, rapaziada. Deixa esse vídeo por aqui. Aí, ó, no mesmo lugar lá, ó. Quem não se inscreveu, já se inscreve. Se inscreve no canal da rapaziada também que tá comigo aí. Até o próximo vídeo. Fui!